Vestiu uma camisa listrada e saiu por aí. Em vez de tomar chá com torrada, ele tomou Paraty. Vestia um canivete no pé e tudo. Levava um canivete no cinto e um pandeiro na mão. E cantava e sorria quando o povo dizia: sossega, Leão, sossega, Leão, sossega. Esse aí devia ser o Milei do. Milô, Milô do Milei. Muito bem-vindos, meus amores. Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Tudo bem? Vocês estão no maior pique, hein? Já vi que vocês estão com vontade. Sejam muito bem-vindos. Nessa. Ah, pânico! Nessa terça-feira, abro o programa agradecendo Fernando Pereira, do Pedal Rural, a turma que pedala pela saúde, pela pátria. Muito obrigado pela generosidade, pelo carinho. É, muito obrigado. De coração, muito obrigado pela colaboração. Muito bom! Um recadinho para as menines de esquerda. Não esqueçam de fazer exame de próstata. Ai, eu tenho gineco amanhã. Ai, eu tenho quinta, eu tenho sexta. Amanhã eu vou no uro. Todo mundo assim, em silêncio, olhando. Angústia de uma mulher. Ai, que nojo quando você começa a falar desse jeito. O departamento de marketing da Pepsi devia fazer uma campanha com os geradores. A Ivetão, o Fabião, Mercúrio, Zelensky, tudo na capa assim, da Pepsi. Escrito: eu deixei a Coca. Tá, e quem acredita? Lembra da campanha da cerveja do pagodinho? Fiz campanha pra um, continuou bebendo a outra. Existe, acontece nas melhores famílias, simples assim. E o carniça abraçando o ET da Natura. Isso não está me cheirando bem, não está me cheirando bem. Em lágrimas, os dois de crocodilos, como representam mal. Falando pela primeira vez, a Amazônia está sendo preservada. Estou pegando fogo. Ai, gente, não. Esperança, canta o hino, Fafá, vermelho no curral. Ai, que nojo. Quanto voto, Binha? Não, não, não. Se eu contar o voto, eu não entro mais. Ai, que bonitinha, Binha, tão bonitinha. E por falar na Amazônia, no Amazonas, a Polícia Federal apreendeu 47 quilos de ouro, avaliados em 15 milhões de reais, num aviãozinho mequetrefe. Ai, avá! A informação é do canal Vista Pátria, do queridíssimo Alain Frutuoso. Um abraço para você, Alain. Não. Eu não sei como as ONGs não mandaram advogados para tirar ele. Falou: nossa, esse ouro ia estar nos cofres das casas reais europeias dos Estados Unidos. Ai, as ONGs. ONGs, que bonitinho. Eles mandam, eles têm dinheiro para mandar advogado, para mandar prender, para mandar soltar, para mandar não sei o quê, mas também é o pagamento. Pega 15 quilos de ouro. Ai, que bonitinho. Mas ouro nasce nos frutos da flor, das árvores? Não, tá embaixo da terra. Foram lá buscar, pegar e levar embora, bonitinho. O amor, desde que o amor venceu, buf, desde que o amor venceu, tá assim, a gente não, o amor venceu, aquele bando de sequelado. Toma mais uma dose, assim, falando bobagem, que nojo.
A única outra coisa que eu sei que o desembargador Raposa, vocês sabem quem é, né? O desembargador Raposa, não erra de bicho. Ele cancelou a sua participação na Comissão de Ciência e Tecnologia do Senado nesta terça-feira, que vai tratar da urna eletrônica. Mas por que que ele iria? Se é tudo tão seguro e tão perfeito, não tem o que discutir. Na última hora, a Raposa, que é desembargador e aposentado, falou que tinha outros compromissos. Quem que faz a agenda da raposa? Eu tenho para mim que essa raposa está sendo criada em laboratório. Essa raposa não é aquilo que queriam que a gente pensasse que é bonitinho, bonitinho. Feliz do país que tem a certeza da segurança eleitoral como o nosso, graças a Deus. Não temos com que nos preocupar, o Boca de Veludo já falou, o Careca já falou, só gente de confiança tá falando e você ainda quer desconfiar disso? Imagina, se até o desembargador Raposa falou, não precisa, aí pra que que eu vou lá? É tudo tão normal, tão seguro, mas o Felipe Gimenez vai! Ai, se o Felipe for, a gente já... Só se for, não, ele vai. Isso a gente já tem certeza que a gente vai ter informação. Isso é importante. Isso interessa um monte de gente craque, que eu já entrevistei, inclusive alguns deles, estarão lá. Gente que entende do riscado e vai falar muito sobre a. Que não sensibiliza nossos políticos. Por que que não sensibiliza nossos políticos? Ai, meu Deus do céu! Então canta pra gente, Claudinho! Tem voto impresso, ô boca de peludo, é você que é o retrocesso. Vamos vencer, aê! Claudinho Leite brilhou na Paulista, só deu ele. Uma coisa impressionante. Outro que vai falar na comissão com o Felipe é o Amílcar Brunazzo, que eu também já entrevistei, é maravilhoso. Eu não vejo a hora. Não sei por que as pessoas não têm que divulgar. Por que divulgar? A gente não tem problema com isso. Imagina, vai divulgar. Isso é uma bobagem. Deus me livre. E na Argentina, Bolsonaro, mito original de fábrica. Não fabricado que nem raposas colocadas. Ele é de fábrica. É, ele brilhou, olha, por pouco ele não brilha mais que o próprio Milei. Ele ficou no lugar do chefe de Estado. Ai, mas e o nosso chefe de Estado? Ai, e a Michelle fazendo o papel de primeira-dama aqui, não é aquela cara de vagabunda, porque ela não é, né? Diferente, né? Então, vamos fazer uma coisa assim, você fala, olha, a harmonia voltou, entendeu? Como? Aí chegava, ai que nojo. Mas quem tá falando isso do mito? Desculpa novamente. Tomar uma aguinha, né, Esperança? Quem tá falando isso do mito é a própria mídia argentina que tá mitando com mito. É, não sou eu que tô falando, não. Isso aí eu pesquei. Sabe quando você pesca? Você fala, ah, vou pescar um pouquinho. E só por causa disso nós vamos escutar a marchinha do mito. Ele faz acontecer. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Não adianta colocar raposa no caminho. Quem é lobo é lobo, quem é mito é mito. Ah, esse povo que me ama. Haha, é 22. O resto a gente vê depois. É 22. É 22. O resto a gente vê depois. Zenith Silvestre, a cantora do céu, linda, obrigado, obrigadíssimo, obrigadíssimo. Ai, vem cá, Silvestre, ai, que susto que eu tomei.
Ai, Silvestre, eu estou num estado que eu... Ai, Silvestre, o que que eu faço agora? Ai, eu sei que o governador de São Paulo, Kassab... Eu insisto em falar que o Kassab é o governador de São... O governador de São Paulo, já te falei, Silvestre, para de me confundir. O governador de São Paulo é o Tarcísio, o obediente. Obediente. Ai, agora tem uma girafa me olhando. Eu vou empurrar ela lá para trás. Cara, girafa. O Mag, o Hermes virou pra mim e falou: ainda bem que não foi o bico dele que virou nossa cabeça. Então, gente, vamos continuar o programa? Imagina, Silvestre, não me desconcentre. Ai, Silvestre, ele vem voando. É o único tucano que não tem medo de telhado de vidro, é o Silvestre. Ele fica aqui no vidro. Uma coisa impressionante. Aí o Kassab falou que o Carniça só não se reelege em 2026 se ele errar muito. Ou seja, ele quis dizer que o Carniça está acertando muito, é isso? Só que quem que é o Kassab mesmo? Ah! Ah! Ele é secretário da Casa Civil do Tarcísio! Ah, vai! Ai, não me fala isso! Você está brincando! E depois que o mito pegou também, né, Silvestre? Depois que o mito falou que o Kassab não sabe a diferença entre gravidez, mas ele nunca foi muito entendido nesse assunto. Gravidez e gravidade? É, ele resolveu dar o troco, dobrou a aposta e falou isso aí. Agora eu quero ver o Tarcísio mandar ele embora. É, Tarcísio, você concorda com quantos por cento com essa frase? 70, 80, 90, 98, 92? Manda ele embora! E se ele manda ele embora, o governo acaba, porque ele é fraco. Entendeu? O Tarcísio é bom para ser liderado. Se nós tivéssemos o um mito lá em Brasília, se a Tiriri não tivesse trabalhado contra a Tiriri, tudo seria diferente, porque ele teria um secretário de governo forte. Mas acontece que ele, a Tiriri, mudou todos os planos e ele caiu na mão de quem? Do Kassab, bonitinho. Agora, de duas uma, Tarcísio, ou você cresce sozinho e aprende na pele o que é isso, ou continua subserviente. Ai, que bonitinho, Tarcísinho, obediente. Tem Pedro, grande, Catarina, grande, João, o bondoso, e Tarcísio, obediente. Que bonitinho que ele... Olha o bico dele que faz... Ai, gente, até machuca. Eu só sei que, eu já falei, toma mais uma dose, toma mais um safanão. É democracia, companheira. Vem cá, Tuiuiu, Mato Grossense, Alfredo. E o Búfalo Marajoara, Justino, voa alto, meu Tuiuiu. Liberte os presos políticos do Brasil, os presos de 8 de janeiro que foram vítimas de uma armação de pessoas que estão absolutamente livres. Muitas delas dentro do governo, dentro dos poderes da República. Liberte-os! Liberte todos! Liberte Daniel Silveira, nosso querido Daniel Silveira. Essa é a sua missão, esse é o nosso desejo. Tá aqui! Meu tuiuiu cantava noite e dia, cantava noite e dia sem parar. E o Nando Reis, bonito, né? Aquela cara. Bonito, ele foi vaiado lá em Curitiba porque ele quis falar. Ele foi pra Curitiba pra falar do Carniça. Ai. Olha que lugar, escolheu o lugar errado. Quando você tem que ir pra Bahia, mas na Bahia você não tem público. Você não tem público em lugar nenhum. Você tem aquela turminha de sempre que diz: ah, enche meu saco, vai. E o brasileiro, essa é boa, o brasileiro Renan Correia arrasou e conquistou a medalha de ouro nos 200 metros rasos. Nos Jogos Pan-Americanos de Santiago, na quinta-feira, dia 2. Mas a mídia não fez festa. Mas por que que a mídia não fez festa? Porque ele é do Programa Olímpico da Marinha. Ai, não. Aí vamos noticiar isso. Ele é branco. Piorou. O pior de tudo, ele é hétero. Ah, aí não. Ele não é menino. Ele não é menino, não. Ele é hétero. Ah, então não vamos noticiar, né? Vai noticiar uma coisa dessa? Que chato que... A mídia é corrupta, mais corrupta, mais corrupta. Pior que isso é só o SESC, o Sistema S. Alguém é mais corrupto que o Sistema S, bonitinho.
Você, comerciário, olha o que o lacrador do Sesc está divulgando. Tatá nasceu em Osasco e morou em inúmeras casas, bairros e cidades, a gente já até pode imaginar. É uma pessoa trans, não binária. Ai, que nojo! E se entende nos pronomes neutros. Ai! É casade, ela é casade com Verônica há 10 anos e é palhaça, ela é palhaça. Ah, Tatá, é palhaça do circo de Sola Ladies. Ah, que bonitinho. Sola Ladies, tem o Solar e Sola Ladies. Não é bonitinho? É dinheiro do comerciário, esse é o teu dinheiro. Aí eles fazem campanha pro Carniça. Quando o Carniça entra, companheirada, ele quer tirar o dinheiro deles. Ou seja, eles levam na cabeça toda vez. Uma hora vocês vão se estrepar, porque uma hora eles vão conseguir tirar o dinheiro de vocês. Aí vai parar a lacração, vai entrar a lacração na mão deles. Idiotas. Simples assim. Eu quero, como sempre, agradecer muito, muito, muito obrigado, Zenith Silvestre. Obrigado, Claudinho Leite. Obrigado, meus amigos médicos. Paulo Zubaran, que nunca se venderam aos laboratórios. Muito obrigado de coração. Felipe Gimenez, pela contagem pública dos votos. Muito obrigado. Obrigado a você que está aí, pelas coisas lindas que vocês escrevem para mim, por tudo que vocês fazem por mim. Sintam-se abraçados. Até amanhã, se Deus quiser, e Ele há de querer com o manto da Virgem. Até amanhã. Muito obrigado. Ele é divertido, é antenado, é corajoso. Ai, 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 que nojo. Ai, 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 que nojo. Muito obrigado. Até a próxima. Fui com tudo. Tchau.